que é responsável pela gestão, né, pela minha carreira? Não é o meu colega de trabalho, não é o meu gerente, não é meu vizinho, não é meu pai, não é minha mãe, não é ninguém que está à minha volta, tão somente eu, né? Sou eu que tenho os meus anseios, eu tenho os meus desejos para saber para onde que eu quero ir, onde, né? Qual é a minha visão, onde eu quero estar nos próximos 2, 3, 4, 5 anos, né? Esses três pontinhos que eu coloquei abaixo, que vocês estão visualizando, um líder, um coach, um mentor, eles são papéis de apoio que te ajudam muito a clarear, né, a mente. O líder, se você tem alguém que é o seu gestor imediato, né, ou alguém dentro da sua empresa que às vezes não é o gestor imediato, mas tem uma figura de liderança sobre você, compartilhe os seus objetivos. O mentor, na sua grande maioria, ele já viveu essa experiência, né? Por isso que é o mentor e o mentorado. Ele já viveu a experiência e ele consegue, né? Ele sentiu na pele, ele consegue passar para você, né? Tipo, não faça a mesma besteira, não cometa esse erro, acho melhor você ir por esse caminho ou por outro caminho. É mais orientativo. O coach, ele vai sempre te questionar para você se indagar, até que você consiga dentro de si descobrir os seus próprios pontos falhos e de melhoria.